aí, galera. Vamos então pro próximo combo. Vai ser o seguinte, ó. Tô aqui com o adversário. Vou criar o reference point. Bum, criei o reference point. Só que agora, em vez de eu fazer o paxal, vou fazer o lapsal. Essa técnica. Tá? Vou mandar um direto aqui, ó. Depois que bater o adversário dessa forma, tá? Eu vou mandar usar o controle da barriga. Bum, ele vai abaixar. E aí eu mando o controle da. Ah, então é esse. E aí, mais um ponto, tá? Passando a vocês, eu vou pro outro.